Neste vídeo, uma viagem de Belém até Bragança pela rota turística. Eu sou Emano Júlio e esse é o canal Turismo Aqui. Eu sugiro que você se inscreva nesse canal, que aperte no sininho para receber as nossas atualizações. Eu lembro sempre que o canal estimula o turismo na Amazônia. A nossa viagem começa ainda muito cedo, às 5h30, em Belém. Na escuridão da madrugada, vamos na direção da BR-316, onde aproveitamos o pouco movimento das primeiras horas do dia. Nessa viagem, Cristiane, minha irmã, minha mulher lá atrás e minha mãe aqui. Eu tenho um detalhe muito importante para falar para vocês, que para mim essa viagem, ela é cheia de significado, e você vai saber por quê num momento em especial. É uma história que eu vou contar para vocês, mas na verdade ela é a rota turística, que hoje, assim, ela é propalada, mas ela valoriza um meio de transporte aqui que foi por muito tempo, especialmente no século passado, na primeira metade do século passado, foi a linha de trem, né, entre os dois lugares. A gente vai contar muita história para vocês em relação a esse assunto. Essa aqui é a rotatória da cidade de Castanhal, e a gente tinha como referência justamente aqui que nós entraríamos na rota turística. É que nós vamos fazer agora. Na sequência, pegamos o eixo de uma rodovia estadual, a PA-308, onde deveremos passar por cidades importantes. Na verdade, estamos na rota turística, que passa por estradas ligadas à antiga Estrada de Ferro Bragança. São Francisco do Pará é um município que faz parte do eixo da rota até Bragança. De repente, uma placa nos chama a atenção. Ela diz que iremos passar pelas ruínas da Estrada de Ferro. Bom, e aqui a gente já, de alguma forma, já passa por uma edificação já em ruínas, como diz a placa, da antiga Estrada de Ferro, né? Aqui o rio passando aqui, que passa aqui, é algo assim que a gente tem a noção de alguma forma fazer uma passagem no tempo, né? Vindo de Belém, essa aqui é a primeira edificação que a gente tem a possibilidade de enxergar parte da história, né, dessa Estrada de Ferro tão importante para o desenvolvimento daqui da região na primeira metade do século passado. E não só a edificação, mas também a importância dos vários rios que passam por aqui, né? É uma, de alguma forma, é uma imersão, não resta dúvida nenhuma. O início das obras na Estrada de Ferro aconteceu em 1883, mas a conclusão, de Belém a Bragança, aconteceu somente em 1908. A Estrada de Ferro pertenceu ao governo do estado do Pará até 1936, quando foi passado ao governo federal. Em 1957, uniu-se à Rede Ferroviária Nacional. A última viagem aconteceu em 1965. Seguindo pela PA-308, passamos por Nova Timbotewa. A placa diz que nós estamos passando agora por Nova Timbotewa. Mais adiante, Peixe-Boi. Passando aqui em Capanema, o centro comercial de Capanema, que é uma cidade já bem desenvolvida, né? As margens aqui da rodovia, ela apresenta um nível muito superior às demais que nós passamos aqui, Capanema. Não estávamos muito preocupados com o horário de chegada em Bragança, pois eu tinha programado uma parada em Miraselvas. Por isso, tivemos que sair do eixo da rodovia estadual para seguir em uma nova estrada. A gente saiu do eixo da rodovia principal que leva a Bragança para entrar para uma cidadezinha chamada Miraselvas. E
pesquisa na internet, para a gente poder ter a condição de conhecer um lugar que tem uma vinculação com a Estrada de Ferro de Belém Bragança. É lá que nós estamos indo. Já com o tempo chuvoso, passamos por Tauari, que no passado serviu como parada obrigatória para o trem. Mas só passamos, sem parar. Daí em diante, as condições da estrada estão bem difíceis e tivemos que diminuir bastante a velocidade. Miraselvas foi a próxima parada, uma vila que fica às margens do rio Quatipuru. É distrito do município de Capanema. No momento que nós chegamos aqui em Miraselvas, estava chovendo, está chovendo, como vocês podem acompanhar, rua molhada, e não tinha uma outra maneira de eu falar sobre esse lugar aqui. Aí está a surpresa da minha vinda até aqui. Enfrentamos aquela dificuldade da beira da estrada, né? Essa aqui é a estação ferroviária de Miraselvas. E o que é que me trouxe aqui? É que nesse lugar aqui, o meu avô trabalhou num tempo considerável da vida dele como o chefe, um dos encarregados aqui dessa estação, que naquela ocasião Miraselva era uma parada assim muito importante da Estrada de Ferro. Então eu fiz questão absoluta de vir aqui e, por razões sentimentais, eu estou vindo aqui nesse lugar. Confesso a vocês que estou emocionado até, porque durante muitos anos eu sabia que meu avô tinha trabalhado aqui. Ainda deu tempo de nós passarmos pela ponte sobre o rio Quatipuru, que é um dos lugares mais bonitos vistos até aqui. Mas deixamos Miraselva para trás. De volta à PA 308, a chuva foi a nossa parceira. Aliás, no mês de maio, a incidência de chuvas fortes é muito comum por aqui. Na parte da tarde, a chuva realmente caiu com toda a força. E é mais ou menos dessa maneira que nós vamos chegar em Bragança. Época de inverno aqui na Amazônia, né, mês de maio, isso fazia parte da expectativa, até porque as previsões de tempo apontavam nesse sentido aqui. Então a gente sabia que de alguma forma iria chover, mas tanto faz, está na direção daquilo que nós programamos. Ainda passamos por Vila Fátima. No início da tarde, finalmente Bragança. Finalmente chegamos em Bragança. Mas olha só o teto. Olha a cor do céu como está. Bastante acinzentado, né? Muita chuva nós pegamos no meio do caminho. Mas finalmente alcançamos a cidade que a gente tinha como destino. Pudemos apreciar a orla da cidade, que tem uma vinculação muito forte com o rio Caeté. Uma cidade histórica, com uma forte influência portuguesa no modo de habitar, mas que vamos mostrar somente no próximo vídeo.